pessoal, bem-vindos ao canal Bad Styles Gameplay. Hoje temos aqui a Paulita, na Suíça. Diz olá, Paulita. Mas então, estás preparada aqui para mais uma jornada enquanto o Zero não vem? Sim, tens de falar mais alto, não sirve nada. Eu vou descer aqui, mas eu não sei se isto é o sítio mais indicado, né? Oh, meu Deus. Oi, não me digas isso. Ui, meu Deus, olha isto é. Olha isto. Eu não vi. Ei, tem larvas no chão, man. Queres um bicho da seda? Olha na peste uma linha. Ui, ouvi um barulho, meu. Oh, vou ter um passo. Ui. Qualquer coisa, meu, a voar-me. Onde é que eu vou, meu? Oh, meu Deus. O que é que eu tenho que pendurar a mim, meu? Tenho o Skype, eu vou te enviar convite, peraí. Acho que há-me qualquer coisa também. O que é a missão? Pá, diz que aqui no mapa. Acho que é para vir aqui esta porta. Há aqui qualquer coisa. Acho eu, pelo menos a porta está em laranja. Aí eu não abro, né? Está trancado aqui no outro lado. E aí, pá, o que eu sofri para sair desta casa agora, vou ter que entrar lá dentro, não é? Tem um aspecto que eu quero. Ai, ai, ai. Foda-se, esta porra tinha uma update. Curto. Olha lá para isto. Olha, aqui cá há qualquer coisa, para aqui. Para aqui há qualquer coisa, não é? Não, vem, procura. Ah, diz que estou em cima da cena, é aqui. Pode ser em baixo, pode ser lá em baixo, no piso de baixo. Ah, pois. Não, mas é que deve ser mesmo. É que eu estou em cima do assunto. Estou em cima do assunto, mas não. Ali na gaveta. Já viste a gaveta? Já vi, já vi. A gaveta é para guardar objetos. Serve de baú, estás a ver? Já vi. Um portão bloqueia o caminho. Olha, obrigado. Um portão bloqueia o caminho. Que merda, mano. Estimulantes. Ai, caralho! A filha da puta! Olá, velhotinha! Ai, caralho!
Só me estou a ouvir. Ela não vai aparecer, man. Aí vou ouvir um barulho. Ai, ai, ai. Ela tem um empurro, meu. Carrega, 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 carrega. Como é que se mete a... Como é que se mete o quê? Mete vida? Sim, como é que eu meto vida? Já não me lembro, meu. Aqui qualquer coisa, meu. Não, não. Ela anda aí, meu. Ai. Thank you.
aqui, meu. Será que é aqui? Ah, achas? Ia lá para trás, meu. A gente uma íamos fazer uma também lá ao sol, lembras-te? Olha, estou a ouvir qualquer coisa. Quantos tempos? Então já ficou carbonizada, como é que é possível? Opa, esta merda aos zumbis não são de confiança, Tony. Olha, a porta abriu-se. Eu sei, fui eu. Já cá pô, mas é já aqui uma coisa para curar. Corre, corre, mando. Não é? É pá, eu ouvi aqui uma coisa a fazer barulho no piano, né? Mas quem é que mete velas em cima do piano, né? Sei lá, esses bacanas são normais. O que é esta merda? My family. My family. Quem é? Oi, ei, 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 ei! Quem é que disse take away? Aonde? Não está aí dentro da jaula. Não. Pá, está aqui um cubículo. Ai, é com catana. Ah, pera, é aqui. Isto não é uma secretária, é uma cama. É aqui nesta parede. Tem que ter aqui qualquer coisa. Olha, é aqui. É aqui, é aqui. Caralho. Olha aí a porta aí. Que esta merda, meu. Não sei, dá-lhe um. Olha, já arranjei o braço. Oh my god. Ai, senhor doutor. Já tenho o braço, meu. Tenho que ir gravar esta merda, meu. Ai! Ai, filha da puta! Está-se a mexer, meu! Ainda não estou a ver essa parte. E depois está a foda-se. Oh, pai, vou-me embora. É... Eu já venho. Oh, pai, isto não tem saída, pá! Ai, que é isto? Porque cai... Ai!
E agora, meu? Olha aqui, olha aqui. Concentra-te no jogo, meu. Isto é para fazer a stream. Olha. Eu tentei pôr o braço num lado e do outro, não dá, meu. Tentei pôr o braço num lado e do outro aqui, não deu. Olha, ganhei um troféu do quê? Introduzir números. O que é que isso me quer? Está a tocar o telefone outra vez? Está a tocar o telefone, meu. Flash, meu. Parece uma discoteca. Está aqui flash, meu. O que é isto? Calhar é isso. Eu não vejo nada no mapa, meu. Calhar é isso. Experimenta lá ir agora. Eu vejo tão ali portas que não consigo abrir, meu. Está bem, vai lá. Olha, se calhar deve ser para um lado da estufa, se calhar. Não, vai lá na direção dos flashes, para ver se já dá para abrir. Que é isto? Welcome to Paradise. Esquerdo, para cá. Para cá? Estou aí para o nome. Tivemos aqui. Oh, uau, uau, uau. Está aqui um corpo, man. Ei, eu vou bazar daqui, meu. Opa. Está trancado, man. Já estou. Vais para a porta da direita com os escorpiões. Então é de onde eu vim, meu. Depois, assim que passares a porta dos escorpiões, viras para a esquerda e destas escadas. Yeah. Take, não. Viras à esquerda e à direita. Downstairs. Yeah. E agora? Take left. Sim. Tomas o caminho da esquerda e segues sempre em frente. E no fim. E no fim vais encontrar não sei o quê. Yeah, estão aqui corpos, meu. Nós já apanhámos as cenas de lá de dentro. E não. Agora aí dentro de umas cabeças vais encontrar a chave da cobra. Era um corpo que está deitado no chão. Eu estou aqui, não vejo nada, meu. Só há um corpo numa maca. E pá, tira lá para perceber que a imagem não tem muita qualidade. Pá, isto tem um corpo numa maca e tem um corpo no chão, mas eu aqui não vejo nada. Pá, o gajo está aí, enfiou a mão na cabeça de um gajo e tirou-lhe a chave. Até parece uma cadecida dizer sorry, buddy. Vê lá o outro lado deitado na maca. Não dá, meu. Pá, só se eu te dar com o lança-granadas, meu. Nós já abrimos isto tudo no outro dia, não te lembras? Está bem, mas já abro outra vez. Já abri tudo. Então olha, não consigo ajudar. Não tem cá ninguém, meu. After dealing with a mutilated creature, turn around to the Está aqui a velha, meu. This is the place where it will kill a jack. Enter the room on the right side, turn on the door, and the clock is
gajo assustou-me, mano. Olha, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Aqui é que tá o corpo, meu. É aqui que tá o corpo, meu. Tá aqui o corpo, meu. É aqui. Onde é que tá as chaves, meu? Onde é que estão as chaves, meu? Espera aí, pode virar agora. Eu estou a dar pontapés nos corpos, meu. Achas normal? Olha lá para cima, vê lá se não há um corpo. Do lado não tem uma cabeça de um cão. Caralho, pá, foi o cão, meu. Pareceu-me aqui o meu cão assustou, meu. Caraças, meu. Bacana, olha, estou aqui boé da corpos, meu. Não há chaves, não. Não vejo aqui, não vejo nenhum corpo com cabeça de cão. Jack, não, a granada, o lança-granadas. Eu já tenho o lança-granadas. Ah, tenho que lhe mandar o lança-granadas? Perdi, meu, já nem sei para que lado é que eu ia, meu. E o mapa, meu. Ah, agora pera, já dá para voltar. É para trás, meu. É por aqui. Agora faz o que eu estou a dizer. Vais lá por cima. Abres a porta do escorpião. Do escorpião não, da cobra lá em cima no segundo andar. Espera, estão-me a mandar vir aqui. É aqui, olha esta. Não me dá. Ah, está aqui, espera. Olha, esta fica já aberta. Então espera, deixa-me ver qual é. É que estava mais perto dos... Epá, o meu cão estava a chatear, meu. O gajo estava aqui a fazer barulhos, meu. Pô, eu estou bem assustado aqui, pá. Ei, meu. Oh my god. Ai, ai, ai! Eu não tinha isto carregado! Ah.
Houve, estes gajos morrem melhor com a serra circular do que com o. Houve, meu. Olha, olha, o gajo não está preparado. Não, meu, eu tinha aqui um carregado, meu. Eu vi. Vai abrir. E agora? Quando abrir, espera. Tem o relógio. Ah, eu tenho que pôr aqui que horas no relógio? Para abrir qualquer coisa. 10 e um quarto. Sim. É que isto é mesmo óbvio, um gajo olha para isto e vê logo. 10 e um quarto? Sim! Já está, 10 e um quarto. E agora, pera? Da mesma hora que todos os outros relógios. No espelho há uma caixa, vai ver. Já vi. O que é que tem? Tens que tirar o que está lá dentro. Ei, my God. É que eu tiro isto cá dentro. Eu já abri. É uma gazua. Pronto, agora tira o que está lá dentro. Já tirei. Agora metes o alarm. There is a watch on the left, set the time to 10:15 e a câmara. E a câmara. Foda-se. E a câmara vai virar ao contrário. Pois, mas eu meti 10:15 e não deu nada. Já meti 10. On the bed and there is a watch on the left. Set the time to 10:15. Sim, mas isso era nesse. The bed, and then feel the hide and bed go below. Era, tinha que se carregar no X. Tinha que se carregar no X. Tinha que se carregar no X. Já. Pronto, agora vais para cá. Essa passagem que abriu atrás da cama. Go down and collect the red key card from the table. Eia, como que é? Oh, cá. Red key card? Que table, meu? Entraste debaixo da cama. Isto é de um gajo ficar maluco. Ouvi barulho. Ai, ai! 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 Está bem? Deve estar aí bem, porque estes gajos queriam. É aqui, meu. Ah, está ela. Está aí, já temos três coisas. Pronto, agora a chave está lá dentro da casinha, ali ao lado. Já, já lhe apanhei. E agora? Ou então podemos ir diretamente lá para a outra cena. Então, onde é que está o. Agora vais receber a chamada do louco. Onde é que está o leitor? Ouve o que eu estou-te a dizer? Estou-te a ouvir. Então, para que é que já estás a fazer conclusões precipitadas? Agora vais ter que ir à caravana e tocar pôr a casseta do carro. E vais receber a chamada do louco. Está aqui um telefone aqui, olha. Hey, buddy! Remember, those two key cards will get you into the party. Don't be late now. Let me talk to Mia. No, no, no! You gotta show up first! You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. O que é que achas? Vou ver o vídeo primeiro ou vou já para a porta? Se calhar era melhor gravar primeiro. Tinha que ver o vídeo, mas ele disse que eu podia. Ai! Ai!
só gravar. Deixa o tom para cima, morreu. Tinha a serra ligada. Eu tenho aqui um vídeo também. Escrito, o porco está esperando você na sala de discussão, putinha. Achas normal? Vão haver os putos serem todos. Vão haver os putos serem todos janados. Ah, queres ver o vídeo? Queres ver o vídeo? Estava aqui. Não, isto é de gravação, não dá para ver aqui. Que esta merda? Um sutiã. Quem é que pendurou um sutiã no guarda-fatos, meu? Deixei aí da caravana para a televisão. Ah, já, está aqui. Fosse eu. Ah, no fim desse jogo. You don't believe me? This short? Well, you can't fake this. It has taken me weeks to finish this. It is finally ready. And it's all for you. Oh, come on now. Don't be like that. It's gonna be fun. Just you wait. Eia bacana, onde é que eu estou? Eia meu, que cena, meu, que é isto, meu? Foste raptado. Bacana, o que é isto? Ouve o que eu estou a dizer, tem que apanhar a vela das mãos do palhaço. Sim. Já dá? Já. Move to the right side of the house. You vai para o lado direito da casa. E vais encontrar um bolo de anos. Não, essa é a minha. Espera aí. Take me from the clouds and move to the right side of the hill. Find the birthday cake next to the near. I'm calling the gang. I'd really like to make it out of this room alive. And not die a horrible, painful death. I know. It's a temp title. Take a candle, light it, and put it on the cake. And remember the smiles, and this party is for you. Fuck you! Go to the barrel and take the windy key, go out to the room. Então como é que eu acendo a vela, meu? Oh, tens noção que eu não tenho armas, isto é... Tem calma, deixa-me... Olha, eu tenho que pôr aqui um código, meu. Qual é que é o código? Código... Espera... Acho que o código tens que... Não... Como é que o código é que eu meto aqui, meu? Primeiro tens de pôr a vela dentro do bolo. É. Eu tenho uma chave de torção. E agora?
Yeah. You are. Espera. Consegui pôr aqui o coisa a andar. Agora mete o palhaço outra vez. Depois vais para a casa de banho à esquerda e metes as duas portas para o fim de tomar. Oh, e o palhaço a andar, nem sei para quê. É o quê? Desculpa lá. Doutor de torno até de left of the clown. Vai para a casa de banho. É, eu gasto a meter as mãos na merda, man. Sim, eu vou pôr a mão lá dentro. Oh my god. Temos cópios sujos. O que é que eu faço com esta merda? O código está lá dentro. Agora vais para as... É aqui, olha, controlos. Eu tenho um telescópio. É para teres um telescópio? Tem calma, deixa-me ler. Goto de tota. Agora vais para o quarto onde tem a chave. A chave não, o bolo. Estás no quarto onde tem o bolo? Espera. Procuro. É aqui. Como é que eu sei o código desta merda? Né? Vê lá se veja a televisão. A televisão. Onde é que eu estou agora, mano? Eu não consigo usar o telescópio, mano. Onde é que está o telescópio? Isto é para se encaixar, é para o código está dentro do telescópio. Tens que ir para o pé da janela e ver isso apontando para a janela. Uma janela que tem. É 3x3. Ah, já sei qual é. Está aqui. Não é uma janela. É uma merda de uma luz, mano. É uma luz, pronto. Está aqui. Não vejo. É aí essa janela aí. Isto não é uma janela. É uma janela, é, vai. Ah, está. Está ali qualquer coisa, mano. Está ali, está. Não é isto. Não vejo nada. Como é que será, meu? Não sinto nada. Tem que ser uma parte que tenha luz, bastante luz. Eu sei, meu. Esquece, eu já sei qual é o código. É um bebê. O primeiro é um pau.
Um pau ou uma seringa? Primeiro é uma seringa, o segundo é uma cena tipo uma montanha e o terceiro é um bebê. Uma montanha. Não tem nenhuma montanha ao meio. Tem a seringa. Esse está bem. Estou com algo do meio. Se eu já experimentei todos e não dá. O primeiro é uma seringa. Leva tudo. Olha, bacana, não estás a ver, mãe. Leva vida, porque olha que agora que vai esquentar mesmo. Leve vida. Leva vida, agora vai foder mesmo. Agora é melhor isto. Olha, esta é aquela parte que é melhor isto buscar a fralda. Viste? Oi, estou-me a passar, meu. Olha, tu não. Não tens, olha, não estás a usar a cueca nova, pois não. Bacana, isto é bué da louco, meu. Agora sim, meu. Que loucura. Assim já era capaz. Oh, assim já era capaz de viver aqui, olha lá, man, fluorescente e o caraças. Olha, não estás a ver as cuecas novas, não. Oh my god, isto é aqui uma televisão, isto é que eu vou bancar, meu. Agora vai começar o calor. Oh my god. O que é que foi? Já está a chegar ao fim. Ai, mano, eu tenho que. Mas tem um cara de psicopata. Meu Deus. Look at what I've got. Que é para eu os ver bem. Ei, ei, está vivo! Eu sabia! Sem cabeça agora é complicado. Usa a vida! Eu sei, meu. Oh my god, o que é isto? Fuck you too! Ah.
não dá, eu tentei pegar fogo ao... Tentei pegar fogo ao barril. Não, não mexer no coisinho. No quê? Não mexer no barril. Não mexer no barril. O barril é que está por incendiar. Oh, what do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle. No, no, put it on the table. Kiss my ass. Ethan, language. There are children in the building. Mas não tiras aqui um, como é que fazes o resto do... I'm not sure anymore. Para dentro, ou abre. E o gajo vai fugir.
tenho a minha arma, meu. E agora? E a seguir, agora vai por baixo, vão de repente à esta porta, vai apanhar a cabeça para fazer o cérebro. Daí entra aí. A cabeça está por aí, alguns. É que eu vou dar já, mas é gravar, ai não. Está aqui, olha. Cabeça série D. Já. E a seguir vais reencontrar um velho amigo. O Galhões. Assim? Eu não tinha os óculos do jogo, por isso é que era mais difícil. Tinha a merda dos óculos, meu. Take the door and then take the left and use the crank, move ahead, flowing. Use the gear. Ah, tem que ver tua visão, pera. Mia! Oh, boy. Where are you? We're just beyond the pier. Outside that room. Hurry. Well, Ethan. The fuck do you want? You? Dead? Guess that's not the cause. Not yet. Lucky me. Look, unless you have any more surprises up your sleeve, I suggest you... Now that would be telling, Ethan. And I don't do spoilers. O gajo é um psicopata. Olha uma coisa, isto tem aqui uma coisa para pôr aqui uma alavanca, meu. Sim, tens que pôr uma cena aí para atravessar isso do outro lado. E mete aqui o quê, man? Sei lá, é uma merda que estava lá atrás. Eu tenho uma alavanca, meu. Espera aí, quanto que eu tenho aqui uma alavanca? Uma alavanca, uma volta. É uma manivela, meu. Thank you.
Sim. Eu vou lá acima, está ali um estafete. Na boa, na boa, na boa, vai lá, vai lá. Tá bem, já volto, tá bem? Tá bem, tá bem. Vou fazer um mute aqui ao microfone para não ouvir nada. Na boa, na boa. Vá, até já. Ah, fica bem. Sim. Pá, tenho agora um e depois volto para trás com o outro. Se eu fazia dois nessa parte, porque aí é quase já o fim do jogo. Zoe? Zoe. Not now. We don't have the time. Do you have both ingredients? What are you doing? Give me the serum ingredients.
doing? And give me the serum ingredients. Right here. There should be enough, right? If we make them fast enough, my father and Lucas aren't far away. He's coming. Daddy's coming. Good. There's enough for two. So after we make the serum, what's next? There's a boat outside. We'll take it through the swamp. But none of us will get very far without the serum. Hey, one of those is mine. Jack!
não me acredito, estou encravado. Não, tipo, não consigo sair daqui. Ethan, this way. Ah, desencravou. Vou tentar matar. Choose. Mia, I know you've been through a lot. We need to talk. You had something to do with all this, didn't you? Look, I just want to know the truth. Ethan, I honestly don't remember. Try.